Olá pessoal, tudo bom? Fábio Pereira na área. Quero mostrar pra vocês aqui, sabadão, um carro irado que a gente acabou de fazer, tá? Aqui, ó. Commander. Aí, olha. O nosso filme brabo demais, tá? Santeczão com garantia vitalícia, tá? Aí, gente, ó. Acabamos de fazer, tá? Esse filme. Tá lindo. Sem delongas. Vou mostrar pra vocês por dentro também. Aqui, ó. Atrás. Deixa eu mostrar pra vocês aqui atrás. Tá? Fizemos o filme e iluminação interna. Aqui, gente, ó. Preto de tudo, lacrado. Olha como você enxerga por dentro. Você enxerga o retrovisor assim, desse jeito. E a G5, tá, gente? A G5. Você enxerga assim. Aqui, ó. Nosso Santec Pro. Tá? Esse aqui é um Santec Pro, garantia eterna. Então é o nosso Divo, beleza? Aqui, ó. É assim que você enxerga. Se você olhar pra mim, você consegue ver lá atrás. Tá bom? Aí, ó. Iluminação interna, tá? O carro ficou lindo. Mais uma carreta pra vocês. Tudo de bom. Bom final de semana pra todos. Tchau, tchau.